Oiê, criaturas trançadeiras! Tudo bem com vocês? Olha a trança que nós vamos aprender hoje. É um rabo de cavalo com a trança borboleta. Maravilhosa, não? Eu peço aí que compartilhem os vídeos, clique aqui embaixo no positivo. Você que está chegando agora, se inscreva no canal e configure aí as anotações para receber o vídeo novo todo sábado às 9 horas. Sai daí não, que eu estou voltando já já para te ensinar. Para começar, nós amarramos todinho o cabelo no rabo de cavalo alto. Se você tiver franjinha, você deixa ela solta. Se você não tiver, pode prender tudo. Ou você que não tem franja, pode deixar uma mecha ali da frente pequena solta e fazer uma franja falsa. O rabinho de cavalo nós prendemos em duas partes iguais e vamos usar separadamente. As duas mechas aqui estão separadas, aquela lá eu reservei e eu vou trabalhar só com essa. Nessa metade eu pego uma mecha e divido em três partes, começo então uma trancinha normal. Essa trança vai descer reto aqui, mas eu faço ela longe. Meu Deus, tá chovendo. Vamos lá de novo, que a chuva me pegou. Começo aqui uma trancinha normal e vou embutir mechas fininhas e vou descer com essa trança. Ela vai ficar aqui, descer reto. Só que eu vou trabalhar com ela longe da cabeça. Um lado tá pronto, nós vamos fazer o outro lado agora igualzinho. Separo aqui uma mechinha, uma trança de três pontas. E vou embutindo o cabelo dessa mecha aqui apenas. Eu volto já já para te mostrar. Com um grampinho normal, esse número 5, vou pegar uma parte, vou fazer isso dos dois lados. Pelo lado de dentro, eu vou enganchar o grampinho pelo lado de dentro, levo acima do elástico e prendo lá. Enganchei aqui, levei aqui para cima do elástico e prendi. Vou fazer a mesma coisa com o outro lado. Tá vendo como aqui ficou escondidinho, como que ficou preso? Aqui embaixo eu posso deixar as duas pontas soltas ou eu posso prender as duas pontas num elástico só. Eu prefiro deixar assim porque fica mais parecendo mais uma borboleta. E para deixar as asas da borboleta mais abertas, você pode colocar mais um grampinho, ó. Você vai puxar aqui para frente e vai com um grampinho, vai por dentro da trança, vai costurar junto com da cabeça. Enquanto eu faço isso, eu vou mandar um beijo. Beijo de hoje vai para Gabriele de Lima Colares. Ela tem 13 anos. E para Leni Santos, que é lá do Mato Grosso. Meninas, um beijo para vocês e muito obrigada aí pela participação. E bom ano novo. E ela fica bem mais aberta. Olha que bonita. Gente, isso é trovão, tá? Muito obrigada por assistir. Compartilhe aí o vídeo. Clique no gostei aqui embaixo. Um super beijão. E até a próxima.